Hungry, sleepy. Well, nessa aula eu vou fazer uma explicação para vocês de como vocês têm de responder o procedimento em casa, ok? Are you ready? Estão prontos? Bom, essa daqui é a folhinha que vocês receberam aí, ok? E vão responder aos exercises. Então vamos lá. Aqui primeiro vocês vão colocar o name de vocês, a turma, se é primeiro da manhã ou da tarde, e a unidade, se é da unidade 1, na cidade de Jardim, ou na unidade 2 do INEC, na Vila Branca, ok? Professora Larissa Gomes, disciplina em inglês, aqui a data de solicitação. Então, quando esse procedimento chegou para vocês, ok? E a data de entrega é o dia 10 do 6, ok? 10 de junho. Aqui embaixo, primeiro trimestre e o valor desse procedimento, certo? Tem um aviso importante aqui que é sobre a entrega. Então, o procedimento poderá ser enviado por meio de fotos ou digitalizado e encaminhado para o e-mail da professora. E o meu e-mail está aqui embaixo, ok? Para vocês enviarem. Conteúdos. Objects in the classroom. Então, os objetos que a gente tem dentro da sala de aula. Numbers, os números. Colors, as cores. Foods and drinks. E comidas e bebidas, ok? Habilidades. Reconhecer o vocabulário estudado e situações de comunicação em que é utilizado. E o roteiro que vocês têm que fazer. Responder exercícios com atenção, ok? Number one. Write correctly the name of these objects below them. Aqui vocês vão escrever o nome correto desses objects aqui embaixo deles. Estão vendo que tem uma line embaixo de cada um? E o name está aqui em cima, só que o name está embaralhado. Então vocês vão ter que ver qual desses daqui, dessas pictures, é desk, qual deles é table, qual é o board, chair, window. E aí vocês vão escrever o nome correto de cada um deles embaixo de cada picture, ok? No exercise number 2. What are there in this classroom? Look at the picture and give the right name according to the numbers. Então aqui, o que tem dentro dessa sala de aula, ok? Olhe a imagem e dê o nome correto dos objetos de acordo com os números. Então aqui nós temos dizendo que tem esses objetos, ó, tá vendo? O nome deles estão aqui em cima. Estes objetos dentro dessa classroom aqui, ok? E aí vocês vão colocar de acordo com o number. Então, ó, pay attention na letter A. There is one. E na letter B também. There is one. So, one. Então, vocês vão colocar. Tem um ou tem uma o quê? Vocês vão olhar qual desses objects aqui estão aqui dentro que tem um só, ok? Letter C. There are two. There are two. Ok? Então, vocês vão olhar e ver desses objects o que tem two. Letter D. There are nine. Nine. So, o que dentro dessa classroom tem nine. There are ten. There are ten. Então, vocês vão olhar de novo e procurar qual object tem ten. Certo? No exercise number 3, nós temos aqui. Circle the balloons in the pictures according to the number. Então, vocês vão circular os balões nas imagens de acordo com o número. Então, por exemplo, aqui na primeira está escrito number 5. Então, vocês vão circular 5 balloons. Aqui está escrito number 2. Então, vão circular 2 balloons. 4, 4 balloons. 3, 3 balloons. Ok? Então, de acordo com o number que está em cima, vocês vão circular essa quantidade de balões, ok? No exercise number 4, paint the circles with the color asked inside each one. Então, vocês vão pintar os círculos com a cor pedida dentro de cada um. So, pay attention, prestem atenção. Aqui nós temos blue, pode ser qualquer tonalidade, mas tem que ser essa cor, ok? Blue. Pink, yellow,
green, red, purple, black, orange. Ok? Mais uma vez. Blue, pink, yellow, green, red, purple, black, orange. Ok? No exercise number 5, que é o último que nós temos, link the names to the right food or drink correctly. Então, vocês vão ligar os nomes ao alimento ou bebida corretamente. Aqui nós temos os names e aqui as pictures. Ok? So, pay attention. Qual desses daqui, dentro dessa caixa de texto, qual desses daqui dentro dessas pictures é fruit? Fruit. Vocês vão ligar. Qual deles é sandwich? Sandwich. O próximo é orange juice. Orange juice. This. Coconut water. Coconut water. And this. Snacks. Snacks. Ok? Então, vocês vão ligar corretamente cada um a sua picture, a sua imagem. De novo, fruit, sandwich, orange juice, coconut water, snacks. Ok? Bom, pessoal, esse é o nosso procedimento. Caso vocês tenham dúvidas, podem me perguntar and I will help you. E eu ajudarei vocês, ok? So, bye-bye, see you all next class.